Galera, não tem como fazer snap com esse ser humano. Eu vou tentar acordar. Bebezinho! Ainda não aprendeu que esse ser humano não acorda. Galera, olha aqui. Meu bebezinho, bebezinho. Tô aqui deitada na minha caminha. E eu quero avisar vocês que amanhã tem vídeo novo. Cara, finalmente vídeo novo, meu Deus. Com a banda Trigol. Vamos lá. Gente, vai ter vídeo no meu canal e no canal deles amanhã. Eu não sei o horário ainda, mas eu vou avisar vocês. Só que já pra avisar, porque eu estou muito feliz, porque eu nunca posto vídeo. E eu também prometo a vocês que eu vou começar a gravar semanalmente, que sexta-feira eu já tô morando na minha casinha nova. E eu também estou pensando em várias outras coisas pra fazer vídeo, gente. Em vários outros tipos de vídeo que vocês estão pedindo bastante. Até eu tô ansiosa pra esses vídeos, porque ficaram muito legais, ficaram muito bonitos, eu amei fazer com eles essa participação. Por isso eu já tô avisando vocês, né, pra vocês derem, meu Deus. Pra vocês deixarem os likes de vocês, por favor, e se inscrevam no canal dele, deles, no meu também. Tô com sono, galera. Tô indo com a minha mamãe, toda besta, pra cá comprar roupa e calçado, e eu quero muito... Sim, gente, toda vez que eu encontro minha mãe, ela me xinga porque que eu tenho que comprar não sei o que, que eu tenho que comprar não sei o que. Aí toda vez que eu vejo minha mãe, o que a gente faz? Compra coisa. Primeira loja, já estourei tudo, né, querida? É a mãe que tem esse lasca, né? Que paga, né, mãe? A mãe que se lasca. Aqui na Garden. Olha aqui a dona da Garden, gente. Que mulher linda! Tô comprando um monte de coisa, depois mais pra você. Tempo desse tempo na empresa pra chegar a um determinado posicionamento. Aí! Tá, minha mix do meu coração. De novo a Júlia. E, gente, comprei um monte de roupa linda e bota também. Ó. Tá, Ju. Que eu logo vou embora e eu vou demorar pra voltar aqui. E eu comprei um monte de coisa, depois eu mostro pra vocês.